Atenção, meus queridos irmãos, olhem o que que o Padre Francisco Amaral vai dizer sobre este filme que está bombando no mundo. Se você ainda não assistiu esse filme, assista. E eu peço a todos que se inscrevam aqui no canal do Padre Francisco Amaral, veja os vídeos do canal dele, é muito importante. Eu vou deixar o link do canal do Padre Francisco aqui na descrição do vídeo e dos comentários, para que vocês possam acessar. Agora, ouçam o que ele está dizendo. É muito importante. Se você não assistiu o filme, assista a este filme, Nefários. Esse filme Nefários, diferente de outros filmes a respeito de exorcismo, é um filme muito realista, que não tem toda aquela coisa de efeitos especiais, de gente voando, de monstros saindo do chão, não tem nada disso. É um filme muito realista, que foi feito por roteiristas católicos, fervorosos, e que o roteiro do filme serve para mostrar exatamente qual que é a narrativa que o demônio cria para nos enganar. Então é um filme assim. Se vocês perguntam: padre, você recomenda ver esse filme Nefários? Sim ou não? Olha, é um filme que você pode ver tranquilamente, no sentido de não tem nenhuma heresia, repito. O roteiro foi aprovado por exorcistas católicos. Não tem nenhuma cena de nudez, ok? Então é um filme que, nesse sentido, você pode ver tranquilamente. Agora, só não recomendo assistir comendo pipoca, muita coisa, que você pode passar mal, hein? Porque o filme, assim, é um pouquinho pesado, entendeu? Porque realmente ele revela as obras das trevas. Uma coisa interessante que aparece no filme. Não vou dar aqui spoiler, mas só contar uma cena. Para você ver o quanto o demônio teme um sacerdote. O padre Paulo Ricardo, inclusive, quando dá formação para nós, ele sempre fala assim: escuta, padres, falando para nós, né, os padres, vocês precisam usar a autoridade sacerdotal de vocês contra o demônio. Aí o padre Paulo fala para a gente assim: vocês podem até não acreditar no sacerdócio de vocês, mas o demônio acredita. Entendeu? Por isso que o demônio teme um sacerdote. Isso aparece no filme. Tem uma cena que o endemoniado está na frente do psiquiatra. A princípio, o psiquiatra não acreditava que fosse uma ação demoníaca ali, né? Mas o psiquiatra começa a perceber que o demônio começa a falar coisas dele que não teria como ele saber. O que é que o psiquiatra faz? Ele pega o telefone e pergunta assim: tem algum padre aqui na instituição? O guarda responde para ele: tem, está chegando aí agora. Aí entra o padre na sala. Primeira coisa que o demônio faz quando vê o padre: o demônio fica apavorado em ver o sacerdote. Só que daí, sabe o que que o padre começa a falar? Era um padre modernista, adepto a essas novas teologias de hoje, que diz que o demônio não existe, que negam a própria Bíblia quando Jesus expulsa os demônios, né? Aí o padre que aparece no filme é um padre que não tinha fé nesse sentido e começa a falar para o psiquiatra assim: não, isso aí não é demônio. Demônio não existe. Isso aí é que a pessoa teve muitos traumas e tal. Não tem nada de demônio aí, não. Fica tranquilo. Aí sabe o que que o demônio faz quando o padre fala isso? O demônio, que primeiro estava assustado com o padre, fica aliviado e diz para o padre assim: fica mais um pouquinho. Vocês viram como o demônio gosta de ver um padre falando besteira? A gente pode não acreditar no nosso sacerdócio, mas o demônio acredita. E esse filme mostra isso. Mas o ponto mais importante é o seguinte: o filme mostra como que é a mentalidade de Satanás. O filme mostra como o demônio pensa.
Aí o demônio começa a falar assim, a respeito de Deus. Deus nos criou e Deus nos fez escravos no pior sentido da palavra. Demônio falando, hein? Aí o demônio fala assim, Deus diz que nos deu a liberdade, mas se nós não usarmos a liberdade para ser escravos dele, ele nos castiga. É assim que o demônio pensa, hein? Para criar em nós uma imagem de Deus, de um Deus egoísta, de um Deus que quer fazer mal, entendeu? Porque se Deus for isso que o demônio está dizendo, bom, então Deus não seria digno de ser adorado. E vamos falar a verdade? Não tem hora que nós somos tentados também com essa mentalidade diabólica? De achar que Deus é ruim, de achar que Deus nos faz mal, de achar que Deus nos tira a liberdade. O demônio fala isso. Essa narrativa é a forma que o demônio pensa as coisas. O demônio fala, Deus nos colocou, né, entre a cruz e a espada, ou nós nos tornamos escravos dele, no pior sentido da palavra, ou ele vai nos castigar. É isso que o demônio pensa. E é assim que o demônio nos tenta. Agora, vamos desmascarar essa mentira de Satanás com a verdade da igreja. Primeiro, Deus nos criou com um objetivo, para que nós fôssemos felizes conhecendo a glória dele. Entendeu? Deus não precisava ter nos criado. Deus já se bastava a si mesmo no amor da Santíssima Trindade. Então, Deus nos criou não para nos fazer escravos, nesse sentido aí. Deus nos criou para nós sermos felizes, porque Ele nos amou desde toda a eternidade. Segundo, Deus nos deu a liberdade, e a liberdade é condição para nós amarmos uma pessoa que não é livre, um robô, né? Um computador, não tem a capacidade de amar. Nós temos, porque Deus nos deu a liberdade. E quando Deus nos manda evitar o pecado, não é porque Ele é ruim conosco, pelo contrário, é porque Deus sabe que o pecado nos faz mal, Deus sabe que o pecado nos destrói, por isso que Deus fala, meus filhos, não pequem. Não tem nada a ver com querer nos fazer escravos de um rei egoísta. Deus não é egoísta, Deus é amor. Deus não nos chama de escravos, Ele nos chama de filhos. Não tem nada a ver com santa escravidão de amor isso aqui, isso é outra coisa. E por último, quando os anjos maus se condenaram, quando uma alma se perde, não é que Deus quis condenar a pessoa. Sabe o que que acontece? A própria pessoa, pela sua liberdade, por não querer Deus, que é o bem supremo, que poderia salvá-la e lhe fazer feliz, muito bem, é a própria pessoa que pela sua liberdade escolhe o caminho da perdição. Então, quando nós lembramos dessas verdades de fé, nós desmascaramos a mentira de Satanás, que cria para cima de nós uma falsa narrativa, que lá na eternidade convenceu os anjos a se rebelarem contra Deus, e que também na história humana tem convencido muitas pessoas a se rebelarem contra Deus. Sabe de uma coisa? Não foi Deus quem criou o reino das trevas, viu? O reino das trevas foi criado por Satanás no dia que ele quis se rebelar contra Deus. Então que nós possamos lembrar,
das verdades de fé da igreja, para nós desmascararmos todas essas mentiras, que nos chegam de muitas formas, ok? E eu falando para vocês sobre essas verdades de fé, eu já estou de alguma forma respondendo aquilo que é a argumentação que o demônio apresenta nesse filme, Nefários, e que serve também para nós lembrarmos nos momentos em que nós somos tentados. O demônio é o pai da mentira. Nós temos um Deus que nos ama. Nós temos um Deus que quer nos salvar. Nós temos um Deus que é misericórdia. Mas para isso, para nós acolhermos essa misericórdia, nós precisamos voltar para Ele. Você sabe que o demônio não crê e não conhece o que é verdadeiramente a misericórdia. O que é que ele acha? Que Deus age dessa forma para trapacear, né? E que no fundo, Deus é um tirano. Mas olha, sabe por que o diabo não pode ser salvo? Porque é o seguinte: se o diabo se arrependesse, Deus poderia perdoar Satanás, sim ou não? Poderia. Qual que é o problema? O problema é que o demônio não se arrepende. Entende? Porque ele que é o orgulhoso. Ele que é o tirano. Certo? E por isso mesmo ele não se dobra diante da divindade suprema, que é Deus. Agora nós precisamos escolher. Ou nós seguimos a mentira de Satanás e nos revoltamos contra Deus, ou nós dizemos, como São Miguel Arcanjo, está chegando a quaresma de São Miguel, né? Ou nós dizemos, como São Miguel Arcanjo, quem como Deus, e adoramos o Deus que nos ama e quer nos salvar.